Hoje, Dia dos Pais, estou passando aqui para parabenizar todos os pais newtonbelenses. Estou aqui ao lado do meu pai, José de Sena Rosa, em casa, povoado Santa Maria do Cabeça, onde eu nasci, onde eu me criei. Ele vive aqui e estou sempre vindo aqui. A cada 2, 3 dias, sempre eu estou por aqui. Estamos aqui em família, no trabalho, e é isso que a gente quer. Que as coisas dê certo, que Deus continue abençoando a nossa família com saúde e todos os pais newtonbelenses com saúde. Tenho um casal de filho, também sou pai já, José Alberto e Maria Clara. Feliz Dia dos Pais para todos os pais de Governador Newton Belo. Feliz Dia dos Pais.